vou ali pegar um buff e já volto. Vou pegar o buff de não levar dano. Não levar dano? Eu acho que eu tô com ele. Não, mas só você. É, essa mesmo. Levar dano reduzido. Tô com ele. Eu vou pegar mais um. Acabar esse aí. As outras ferramentas não tem como andar com elas, não andar com elas não. Como assim? Cadê você? Usa o buff. Só não deixa que é nesse aqui. Demora estranho. Usa o buff. Não dei quanto tempo, mas. Eita. Olha o lixo, jogando de perto no lixo. Usa o buff. Tá bom. Tá bom. Você quer? Buff. Aperta F aí. Peraí, só guardar essa carta. Só aperta F, caralho. Calma aí. Anda logo, aperta F. É porque eu vou guardar essa carta aqui. Agora sim. Tomar, é porque conta a partir do momento que você usa, pô. Eu sei. O meu ser diferenciado aqui, ó. Nossa senhora, tamanho dessa vida. Caraca. Nossa, o Lucas fez a base mó errada. Explodindo sangue. Curulho! Explodindo sangue é bruto! Como é que sai daqui? Deixa nem o Goblin já passar. Nossa, tá de Goblin, ó. Eita porra! Vai lá, esqueletinho. Briga com isso. Ele fica com a renta de meia, ele é gordão, ó. Ele ainda tá com tocha. Nossa senhora, cada cepada que dá. É. Caralho, ele bate com tocha, filho da puta, eu vou morrer. Vai lourando eles, vou dar flechada neles. Nossa, mesmo defendendo, eu recebi 10 de dano. Tem que fazer negócio de resistência a fogo, você percebeu? Que estão dando dano de fogo, né? Só esse de 2 estrelas aí. É. Calma. Ai, porra. Nossa, vou morrer. Morri. Quase! Matei. Sorte que eu comi aquele negócio de recuperar sangue lá. Que negócio de recuperar sangue? Esse negócio aqui, esse aqui é também é hidromel muito saudável. Ah, eu deixei fazer nada, você pegou, vagabundo. Claro. Manda aí. Devia ter pegado no portal. É pra lá. Coisa aqui. Os locks aí. Dá pra moeda também, né? Dropa. Nossa senhora. Eita, pô. Esse bicho é? Ele nem me defende, né? A gente tá levando muito dano. E tá com buff também. Imagina se não.
vou morrer. Ai! Corre, corre! Aqui, vamos lá isso aqui, ó. Eles levam dano aqui, ó. Yeah. Cai. Caralho, eu que quase morri. O flash tá muito fácil, entendeu? Tá bem. Você mexe com os bichos e me bate. Foi, tio. Foi embora. Vou matar esses blocos aqui, ó. Depois mata. Hã? Depois mata ele. Por esse bloco aqui, né? Vou explorar. O que ele tá recuperando, a pressão minha? Ah, o buff acabou. Você nadou pra Lodai? Ah? O que você falou? Você nadou? Ah, até do outro lado? Dá pra ver. Tem uns goblins aqui. Não vi goblin aí não. Matando os bichos, deixando o drop pra trás. O que eu deixei? Uhum. O que eu deixei? É bonito. Devia ter trago o negócio de fazer portal. Você tá fazendo aqui em cima, Bronel? Tem mesmo? Ah, tem abelha aqui, ó. Tem abelha demais, velho. Chega de mel, filho. Tá nadando rápido, né? Ah. Eu quero aqui só te quer essa comida, hein? Acabar. Dá, mas pelo menos essa comida acho que demora a acabar. Eu tenho que montar um portal aqui, deixa eu ver o que precisa. De 10 olhos de cinzento. Eita. Não tem nenhum aqui.
Eu matei uns ali, porque o movimento da metade tá cheio. Ai, caraca. Você pega, ó. Olha, esse aqui já usa muito pra cozinhar os novas paradas. Tá todo inventário cheio aqui já também. Tá um viado estrela aqui. Eita porra. Nossa, nossa que senhora, que tanto eu levei. Morri. Caralho, morri aqui. O que é que te matou? Levei 103 de dano, um golpe e uma estrela. Ah, você tá sem a ossa máxima. Dá esse dano mesmo. E agora? Você já pega esse corpo aqui. É, bem de barco. Aqui é um bom lugar pra montar a base. Um ótimo lugar. Olha. Dá pra vir de bar, tranquilo. Tá, faz junto aqui. É o único que temos. A base aqui, tá? Certeza. Vou até começar a montar. Traz negócio de fazer portal, Elvis. Aí fica mais fácil você pegar essas verdade, coisas. Ah, verdade. Eu vou ficar te esperando aqui. Deixa eu voltar o barco. Oh, nossa, mas pilotar barco é chato demais. Batendo em mim, ó. Nossa, tá só uma cepada, mano. Aquele goblin. Me dá 17 de dano defendendo. ...56? Caraca! Defendendo! É, filho. Pode dar sozinho nesse lugar, não. Pode já dar sem burro. Quantos olhos? Precisa? 10? É 10. Quanto? Pântano logo ali. Parece um serpente aqui no mar. Na verdade, acho que vou fazer a base mais pra frente. Porque aqui tá meio ruim de fazer. Eu quero fazer entre a planície e o ponto. Tá. Pô, tô com o barco lado errado. Acho que é bom eu voltar, né? Te ajudar. Deixa eu voltar. Tá chegando aqui, já. Vou cortar aqui. Tô voltando. Tem que passar por aqui nesse meio aqui pra chegar perto da água. Tá cheio de goblins level 3 aqui. Level 2, quer dizer. Nossa.
Não é um tapa que ele te dá, viu? Eu só escuto eles rindo. Passa nesse mês que eu chego pra ele. Conseguiu chegar aqui? Acabei de chegar aqui. Nossa, os mosquitos me atacou. Acabei o barco. Porra, desce essa porra que matou. Olha o zóio aqui. O quê? Você pegou só os olhos? Ué, você falou que era os olhos, velho. Ih, caralho. Você falou mais nada, pô. Pra ver se você tava com o resto dos itens. Não, tem um negócio vermelho. Mas o negócio vermelho, acho que a gente pega ali. Acho que a gente pega. É aquele. É. Que negócio em vermelho? Bem. Ah, o... Deixa eu falar, pô. Pra mim você tá com ele aí. A gente tem que deixar esses itens no barco aqui, ó, no storage do barco. Sim. A gente não usa pra mais nada, só usa portal agora. Nossa senhora.
Dá uma torrezinha ali, né? Você de dobre, né? Esse barco aqui agora. Ele sai, né? As ondas, ó. Olha o tamanho. Olha os goblins lá, já esperando lá na ilha. Vai de pé, vamos explorar esse mundo todo. Véi, essa água é muito boa, velho. Essas ondas. A gente tem que fazer a base aqui, ó. Tem aqui o ponto no planície. Eu acho que a gente tinha que explorar o outro lado do mapa, que a gente não explorou, na verdade. Lá deve ter um lugar melhor pra fazer. A gente pegar um dia e sair do barco. Pode. Isso, a gente tem um buff já do barco? Ah, tem mesmo. Você consegue controlar o vento, tá? Consegue. Porque eu queria fazer a base aqui, ó. Bem aqui, ó. Aqui seria bom. Ok. Entre os dois, ó. Os bichos também. Vou deixar o barco aqui. Vou fazer uma bancada aqui, peraí. Ih, rapaz, esses bichos ali. Tem um bicho duas estrelas vindo, mano. Sai daí, sai daí. Ah, esse aí é da planta. De boa. Boa. Não, hein? Eita, deve ser desconhecido. Boa, né? Deixa eu colocar o ferro aqui, isso aqui tá pesando. É verdade, eu troco as coisas também. Eu acabei trazendo linha no meu inventário aqui. Vamos explorar o mapa? Eu acho que aqui não vai ser bom, não. O único problema de explorar o mapa é esse barquinho. Vamos trocar de barco e vamos explorar. Então, onde que o barco tá? Foi destruído. De novo? Foi. Deixou num lugar ruim e ele se destruiu. Ah, tá, porque ele fica batendo. É. Vamos trocar de barco. Depois a gente tem que fazer isso aqui, é uma casa de barco. Tipo, eu até pensei num projeto. A gente faz tipo uma casa, tipo o meio da casa não tem assoalho dentro da água. Aí o carro entra pra queimezinho e em cima tem teto, entendeu? Ah, sim, sim. Dá certo. Bom, vamos fazer outro barco agora, então aí a gente explora. Melhor do que ficar fazendo isso.